salve, salve, nosso santista. Mais um vídeo aqui no canal. Depois de muito tempo aí gravando um vlog pra vocês. Santos e Corinthians, final do Sub-20 Paulista. Esperamos que esse ano ainda levantamos uma taça, porque tá complicado. Tá nas mãos do Sub-20 e vamos acompanhar aqui pra vocês. Tamo junto. Agora, sai, Zica! Sai! Oh!
zica! Sai! Acabou, juiz! Está no gol, está no gol.